Estamos ao vivo. Boa tarde, pessoal. Vamos esperar eles entrarem, né, Paulo? Vamos esperar eles entrar, né? E hoje nossa live vai ser diferente. Hoje nós vamos de montagem. Montagem de arranjo, hein? Desde a base até o final. Quem chegou? É legal, hein? Nóbrega, Gabriela. Gabriela, boa tarde, Gabriela. Boa tarde. Sejam bem-vindos. Sejam bem-vindos. A nossa live de hoje vai ser uma montagem de arranjo, um centro de mesa. Muito legal essas peças que estão separadas, né? É uma encomenda, muito Paulo? Muito legal. É uma encomenda de uma cliente, a nossa cliente Valéria, tá? Ela veio aqui, encomendou um arranjo. Ela queria um arranjo, um centro de mesa bem grande. Ela ama suculenta e aí ela queria não só um arranjo, ela queria uma bacia cheia de suculenta. E nós vamos estar montando aqui para vocês verem. E ela escolheu, né, as peças, né, Paula? Sim, ela escolheu a bacia, né? Que é uma bacia rosé lindíssima, a gente vai mostrar. E as peças também foi ela que escolheu. E agora nós vamos fazer essa montagem. E quem quiser? E quem quiser pode vir aqui fazer como a Valéria. Vem aqui, escolha suas peças e monta um arranjo belíssimo para sua casa. Boa tarde, Cristina. Boa tarde, Tatiane. Boa tarde a todos. Gabi Leite. Sejam muito bem-vindas. Então, vamos mostrar as peças? Vamos mostrar. Vamos mostrar as peças que a Valéria escolheu. Peraí que eu vou virar aqui para vocês verem. Peraí. Olha. Você vai falando para eles, Paula? Vou. Então, a Valéria escolheu essa planta linda, toda cheia de raizinha. Muito legal ela. Olha a raiz, que legal, gente. Ela é uma plantinha toque real. Ela chega quase ao natural. Olha ali, tão perfeita que ela é. Ela escolheu alguns piques lindos também. Esse verdinho, são três piques. Esse flocadinho, que ele é muito fofo. E a gente vai fazer um mix dessas suculentas e piques. Olha essa que linda. Essa aqui ela é bem grande, hein, gente? Olha o tamanho da minha mão. Essa é linda também, né? A cor dela também tá bonita, né, Paula? Olha que linda. Muito legal. Esses daqui também são piques. E o interessante da bacia é você fazer esse jogo de cores, né? Pra não ficar uma peça somente verde. Então, isso aqui vai ficar bem interessante. Esse daqui também, ela é mais espinhudinha. Também tá bem legal. Essa daqui, ela é bem rechonchuda. Essa é aquela, ela é fofinha assim, isso, né? Isso, é. É aquela suculenta real, bem gordinha assim. E as mini? Olha que linda. Tentar mostrar direitinho aqui, gente, porque não foca. Essa aqui parece aquela rosinha de pedra. Ó, gente. Muito linda. Uma gracinha. Vai mostrando essas peças, Daiane. Vai mostrando a bacia. Deixa eu tentar abrir ali. Gente, dá uma olhada nessa bacia. A bacia. Ela é rosé, né, Paula, essa bacia? Essa bacia, ela é num rosé gold. A Paula já deixou meio que preparado já a base, mas ela vai explicar para vocês o que tem dentro dessa bacia. Então ela vai instruir vocês a fazer também, né, Paula? Quem quiser aprender a montar também, né, Paula? Exatamente, foi essa a ideia, tá? Porque vocês tanto podem vir aqui e montar o arranjo de acordo vocês queiram decorar um determinado lugar, um centro de mesa, um criado, né? Em qualquer lugar da sua casa, colocar um belíssimo arranjo. E também vou estar ensinando vocês montarem, né? Isso é muito legal. Essa minha base, olha que peça linda. Essa é uma bacia no rosé gold. Dá uma olhada no tamanho dessa peça. Ela é alta também, né, Paula? Maravilhosa, isso. Ela é maravilhosa. Ela é de cerâmica no rosé gold, bem pesada. Tá lindíssima. O que que eu usei nela? Eu usei o floral. A Daiane vai mostrar o floral. Que é essa peça aqui, que ela é bem levinha. Ela, assim, ela parece até um isoporzinho de tão leve, né? Eu chamo espuma floral, né? Uhum.
Na verdade, a espuma floral, ela é usada para plantas naturais, né? E hoje nós vamos estar usando para fazer um arranjo artificial. Então, o que que eu dou de dica para você que queira montar um arranjo com a espuma? A espuma, ela é usada no natural, você molha ela, né? Então, você vai umedecer e assim ela vai manter a planta fresquinha. Uhum. Então, essa é a finalidade da espuma floral. Como nós vamos usar ela num arranjo artificial, então, o que que eu indico? Eu fiz toda a minha base, pode mostrar aqui, Daiane, por favor? Eu fiz toda a minha base embaixo com a espuma floral. Uhum. Montei a espuma floral embaixo, tá? E aqui, o que que eu usei? Eu usei uma camadinha bem fininha de argila. Por quê? Porque a espuma floral, ela sendo usada seca, a hora que você for colocar as peças nela, ela abre. Então, ela é muito delicada. Então, as peças podem não ficar firme no arranjo. Aí, com o tempo, você vai notando que as peças vão se soltando e você não consegue mais colocar ela, porque ela vai furando. Uhum. Nesse caso, não. Ela vai ficar firme da maneira que eu vou montar. Por quê? Eu usei uma argila, uma camadinha bem levinha, bem fininha, tá? Uhum. Ela tá com filme até, olha. Pra não sujar esse vaso, pra não sujar a bacia, né? Entendi. Então, com isso, ela vai manter a peça no lugar. Então, segundo passo. Segundo passo, vou usar o musgo. Nós temos aqui o musgo, tá? Olha aqui, ó, o musgo verde. Bem bonito. Pra ele não ficar lindo, muito ele solto aqui dentro, então o que que eu vou usar? Uso um pouquinho de cola. Não a cola é do jeito que você compra. Eu deixo ela um pouquinho mais fina pra estar usando ela aqui. É somente pra dar uma grudadinha, tá? Sem exagero, pra não ficar soltando esse musgo todo. Interessante, isso eu não sabia, olha. Então. Que poderia passar cola. A gente vai espalhar o musgo. Vamos lá. Musgo verde, bem bonito. E tem outras opções de musgo também, né, Paula? Tem o musgo rosa, sim, né? Sim, tem várias cores. O musgo rosa, ele é usado muito para orquídea natural, né? Então a gente vai espalhando. Colocando uma camadinha, olha que lindo. Então aí vocês estão aprendendo a fazer o arranjo desde o início, desde a base. Vocês estão me ouvindo, tá? Se precisar, eu falo mais alto. É que com a máscara fica sempre mais baixo. E aqui vamos espalhando, ó. Até cobrir toda a superfície, né, Paulo? Pra a Valéria, não... a dona do vaso, ela ia entrar participando junto com o arranjo dela, né? Ela ia solicitar uma participação, mas como ela tá no trabalho, eu acho que ela não conseguiu entrar. Ai, ficou difícil, né? Mas sim, quem sabe, no meio ainda ela consegue, né? Quem sabe dá tempo, aí ela vai acompanhar o arranjo dela. Então, olha aqui, ó. Aqui a base já está toda prontinha. Olha que lindo. Olha que legal, gente. O nosso musgo. Muito legal. E agora, a base pronta. A base pronta. Uhum. Agora a gente vai começar a colocar as peças, tá? Vamos lá, vamos começar a montagem, pessoal. Vamos lá. Vamos começar pelas peças maiores. Então, aqui que a gente faz? A gente sempre mede, tá? Aqui, perfeito. Uhum. Então, vamos começar pelas maiores. Acho maravilhosa essa peça aqui. Ó. Muito olha que linda, né? Olha, já deu até uma outra aparência já, ó. Vendo, a gente não precisa colocar tudo na mesma altura, porque uma planta natural ela vai crescendo. Uhum. Né? E esse efeito da raiz também é bem legal, né? Olha, olha que lindo, olha. Fica muito, muito legal, real, né? Uhum. Então, começando com as meninas centrais. E agora vamos começar com os piques. Vamos começar com esse pique aqui, ó. Que é o flocadinho. Eu acho ele lindo. Então, agora eu vou começar a cortar minhas peças, né? Uhum. Uma peça já maior que o vaso.
E a suculenta, ela já fica tudo mais rasinha, então a gente vai medindo e vai cortando. Então, vamos começar com ela aqui por baixo. Olha o efeito, Daiane. Nossa, olha o contraste que dá, né? Sim. As cores. Foi o que eu falei das cores, né? Se brincar com as cores das suculentas, fica muito legal. Vamos vindo com essas plantinhas aqui por baixo. Olha como ela é linda. Nossa, uma gracinha, gente. Olha isso. Linda, né? Ó, estão perguntando o valor. O valor da peça? O valor da peça pronta. Pronta, né? Isso. Eu ainda não fechei o valor, tá? Mas assim que eu fechar. Ô, Cristina, assim que a Paula fechar, tá? O valor ela já passa, tá bom? Então vamos lá. Agora eu vou pegar esse piquezinho. Olha que lindo. Bem esse verdinho. É uma gracinha, esse daí isso. Também, né? E a uma suculenta também, né? Eu vou vir pra cá. E vou vir com ela por aqui. Eu tenho certeza que vocês vão querer fazer um arranjo desse, porque ele fica lindo. Enquanto ela coloca ali, vou mostrar aqui, ó. O que ela já colocou. Olha que gracinha. E o contraste que deu dos verdes, ó. O verde do musgo, o verde do pique e esse verde... Como que chama essa outra planta, Paula? Eu não entendo muito de planta. Planta é com você. É, essa daqui é... Ela é uma planta, assim... Não é uma suculenta, né? É mais folha, né? Isso, é mais folha essa. Uma raizinha bem exposta. Gente, olha que lindo. A gente vai fazendo uma sobreposição. Olha que lindo. Nossa, vai ficar maravilhoso. Vamos, né? Continuar com as peças. Agora vou pegar esse outro pique. Ah, esse ele já tem outras tonalidades é também, isso. Né? Vendo bem verdinho. Muito legal. Lindo ele. É um outro tom de verdinho, né? Uhum. Começar com ele por aqui. Vai dar bastante contraste. O arranjo de suculenta, ela é uma peça que você não cansa, né? Além uhum. de ser uma peça muito real, muito bonita, você não cansa de um arranjo verde. E também não compromete a decoração. Olha que fofinho que vai ficando. Vão falando aí, tá, pessoal? O que vocês acham? Ó, pessoal, tá entrando. Mariana Moli. Mariana. Boa tarde. Boa tarde. Fernanda também entrou. Boa tarde, Fernanda. Sandra Messina. Gil e Alain. Gil, né? Gil. Gil, ela. A gente também. Uhum. Então agora nós vamos com esse pique aqui, que ele é mais acinzentado. Vou vir com ele aqui por baixo. Olha que lindo, Daiane. Nossa, lindo. Esse aí é uma graça também. Vendo, ele vai dando todo um colorido lindo, né? Bonito. Uhum. Vou mostrar de mais pertinho. Olha isso, gente. Que legal. Olha o contraste que dá com as cores. Dá pra brincar bastante com as cores, né? Sim. Agora, vamos pegar essas peças aqui maiores. Olha que lindo, hein? Vamos lá. Vamos jogar esse verde. E essa raizinha pra fora, olha que beleza.
Olha que lindinho, gente. Fica caidinho assim pra fora. Dando um ar mais natural também, né, Paula? É, olha aqui, parece que tá um brotinho, brotinho, né? É. Agora vamos com essa aqui desse lado. Nota que eu tô colocando as peças com firmeza, né? Uhum. Justamente por causa da argila. Vai ficar bem seguro, né? Pra ela não ficar soltando se fosse só na espuma, sim, né? Só na espuma ela fura e ela acaba ficando solta, né? Solta. Tá vendo? Uhum. Agora vamos com mais um. Vou colocar esse um aqui. Tá uma bacia bem cheia. Olha que linda. Olha essa. Que linda também. Uma gracinha. Agora eu vou vir com essas daqui. São as pequenininhas, né? Sim. A gente vem fazendo esses cantinhos. Olha que lindo. Uma graça, olha isso. Já tá enchendo. Já. Né? Tá ficando bem cheio. Olha de cima, gente, olha. É. Falta só alguns espacinhos ali pra completar. Isso, vamos vir com essas pequenininhas aqui. E ela é bem delicadinha, né? Bem pequenininha, uhum. Mas olha a diferença que ela faz. No meio das maiores. Ah, dá aquele tchan na peça, é, né? É um charminho. É um charme. Encaixando aqui, às vezes o musgo. Olha que fofinha. Nossa, tá dando muito pegar, linda. Né? Tá. Tá assim. Agora ficou essa aqui, essa também aqui. É linda. Vamos colocar ela pra cá. Que linda também ela. Linda, né? Uhum. Ó, essa também tem o brotinho, gente. Tem ó. O brotinho, ó. Essa aqui acho é eu não falei dessa. Um brotinho mais levantadinho, isso. Né? Olha que charme. E agora vamos colocar essa. Então, olha esse colorido. Que lindo. Olha que lindo, gente. Uma graça. Eu gosto muito dessa daqui, ó. Dessa aqui. É linda, né? Uhum. Ela é meio leitosinha, né? E agora eu vou fechar. Boa tarde, Fabiana. Bem-vinda à nossa live de montagem. De montagem. Nossa primeira live de montagem, né, Paula? Sim, de live sim, uhum, né? De live sim. A gente já tem vídeos, mas live mesmo, essa é a primeira que a gente está fazendo. Você pode estar vindo montar, escolher as peças, ou seja, um arranjo floral, né? Uhum. Olha que lindo que ficou esse canto, Daiane. Ficou a mistura das cores. Totalmente ficou lindo, fechado, né? Ficou muito. Ficou lindo. Sim. E agora só ficou essa. Olha isso, gente. Essa live vai ficar gravada, pessoal que não viu o começo, tá? Depois assiste inteirinha. Essa live também a gente vai subir no YouTube. Se vocês não seguem a gente lá ainda... Isso, aproveita pra seguir. Já aproveita. Segue a gente lá. TikTok também, né, Dani? TikTok.
A gente tem tudo quanto é rede social, gente. Pode, só colocar lá ponto forte, vocês vão achar a gente. Olha que bacia maravilhosa. Linda, linda. Totalmente fechada, cheia. As cores. Ficou magnífica. Eu tenho certeza que esse centro de mesa vai ser um sucesso na casa da Valéria. Vai mesmo, vou mostrar aqui. Olha de que peça cima. Linda. E agora vamos mostrar mais de perto. Olha isso, gente. Olha que linda. Olha, a combinação ficou perfeita. E aí, pessoal, gostaram? Ó, lindíssima, a Fabiana falou. Então, Fabiana, venha montar seu arranjo aqui com a gente também. Olha aí, gente. Olha que lindo. Infelizmente, a Valéria não pôde acompanhar, mas eu tenho certeza que ela vai visualizar. Amanhã ela vai estar vindo buscar o arranjo dela e ela vai amar. Nossa, ficou perfeita. Eu amei, gente, eu amei. Ficou linda. Assim, essa peça, essa bacia, ela é uma bacia mais pesada, porém, ficaria muito mais se a gente não tivesse usado a espuma floral. É se usasse tudo em argila, é, né? Ia ficar muito pesada. Vai precisar, né, de um tanto que segure essas peças, né? Então, uhum. Com a espuma é super levinha. Ficou um arranjo bonito. Vai dar um up na casa da Valéria. Ou se vai, vai ficar lindo lá. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Quiserem vir montar os seus arranjos, nós já fizemos compra de flores, vai vir muita flor, muita peça lindíssima. Pode vir escolher e nós montamos para você, tá ok? Então, essa foi nossa primeira live de montagem. Vai ter mais, vai ter mais. Então segue a gente aí para vocês ficar ligadinho em tudo que a gente fizer. É, né, isso, Paula? Aí. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Até, pessoal. Tchau, tchau. Tchau, tchau.